entrego a chefia da instrução do tiro de guerra 08006, Caxias, Maranhão, ao primeiro sargento de artilharia, Alveci Rodrigues do Nascimento. Assumo a chefia do tiro de guerra 08006, Caxias, Maranhão. Primeiro sargento Alveci. A bandeira nacional retirar-se-á do local da cerimônia. Solicitamos a todos que fiquem de pé em sinal de respeito, a fim de acompanhar a saída do sagrado pavilhão nacional. Substituído e substituto, apresentação ao Major Daniel Oliveira. Segundo Tenente Frei, apresento-me por ter passado a função da chefia na instrução. Primeiro Sargento Alveci, apresento-me por ter assumido a chefia de instrução do tiro de guerra 08006, Caxias, Maranhão.